Fala, meus queridos, Giro e Ligas na área para você ficar por dentro de tudo o que aconteceu no mundo afora desse LOLzinho. Começando na China. Lá nos playoffs, não deu para atuar o campeão Royal Never Give Up. Eles caíram para LNG. E esse insec do Tarzan usando pin estouro mostrou que o jogo já seria complicado. And so great from Tarzan, but the wind becomes lightning. Can it clear it up? No, Ali's joined in as well. Tarzan survives! His solar laners are the best bros. O Gala até queria jogo. The Realm Warp, RNG now losing the fight, but Gala again on the Ezreal goes forward! This AD carry, an absolute masterclass! Mas não teve jeito, derrota por 3-1, que não tira as chances de Mundial para Royal Never Give Up. LNG have taken down the kings of the LPL to make their way to the top 4 against all damn odds. A LNG só foi freada mesmo pela FunPlus Fênix, que os derrotou por 3-0 com direito a show do Super Carry do Imbi. Big start here for Tarzan, but now the dive starts onto Doombi. We saw this coming. He flashes out of the way. The MVP just gets O1D, but with the Haymaker, he sticks around. It counts as a solo kill. You try and dive Super Carry Doombi, he dive you. Já na outra chave, a Team WE tem feito uma campanha incrível. O time repleto de jovens talentos passou pela Rare Atom em uma série emocionante por 3-2. Team WE from the bottom to the top 4. E também pelo forte time da EDG, pelo mesmo placar, 3-2. WE, they upset history and they make their name in the LPL. Na loser bracket, a LNG pega a EDG. Enquanto isso, quem vencer entre FPX e Team WE garante a vaga na final. Já as vagas para o Mundial seguem em aberto. Na Coreia, a Dawn atropelou a Nong Team Red Force por 3-0 e se garantiu em mais uma final. E se de um lado faltou emoção, na série entre JD e T1 sobrou. No terceiro game, a T1 estava com uma leve vantagem e fizeram o Baron, mas tiveram que fazer duas defesas de Nexus em menos de um minuto. O Clid até usou toda a sua malícia para dar a volta na Fog e mesmo com o TP do BDD, não deu tão certo. E no último jogo da série, a JD levou o Barão. Mas o Ted brilhou e levou três adversários para a base. Mesmo com a derrota, JD se classificou para o Mundial, assim como T1 e Dawn. Resta apenas uma vaga. Agora, no próximo dia 28, teremos Dawn Kia contra T1 decidindo o título da LCK. Na Europa, Fnatic fez uma jornada incrível para chegar na semifinal. Venceu a Misfits por 3-2 no segundo round dos playoffs. Teve um confronto muito acirrado contra a G2. Com destaque para essa play do Guipo no quinto jogo que abriu vantagem para a vitória. And now the flank is on, the Realm Warp comes out. Oh, Guipo with the pillar! Guipo stops G2's retreat right in its tracks. Shutdown comes out for Reckless, because he's going to get killed to the towards the side. Hillersand kills off Reckless. And now Fnatic have found it. They found the moment they were looking for. Além de acabar com uma era vitoriosa da G2, que não conseguiu chegar nas duas finais do ano, estava em disputa uma vaga no Worlds. E quem levou foi o time do Buipo. A Fnatic, they don't care that you're not with them anymore. They will take you out, they will lock you down. Enquanto isso, no Upper Bracket, outras duas classificadas para o Mundial. A Mad Lions destruiu a Rogue com uma vitória por 3-0. And once again in the Kings match, Mad Lions dethrone Rogue. Agora a Fnatic, que venceu 3 jogos 5 seguidos, encara a Rogue e quem vencer estará na grande final contra a atual campeã, Mad Lions. Nos Estados Unidos, tivemos vários jogos do mata-mata.
Immortals e Evil Geniuses ficaram pelo caminho. Enquanto isso, TSM e Cloud9 avançaram. Cloud9, North America's best international team, are headed back to Worlds! E na parte de baixo da tabela, o grande clássico da LCS, com mais uma vitória para Cloud9 com direito a jogo 5. Já na parte de cima da tabela, a Liquid também sofreu para chegar a mais uma final. Mas no fim, derrotou a 100 Thieves por 3-2. They earned themselves a spot in the LCS Finals. Agora a 100 Thieves terá uma segunda chance e justamente contra a atual campeã Cloud9. Enquanto isso, a Liquid espera tranquilinha para a grande decisão neste domingo. Lembrando que essas três equipes já estão classificadas para o Mundial. Nas ligas minors, a Rascal surpreendeu a todos e derrotou a DFM por 3-2 e garantiu vaga direta na final, enquanto a DFM espera o adversário no lower bracket. Na Rússia, a CrowdCrowd derrotou a UOL por 3-1, mas agora eles vão se enfrentar novamente na grande final após a UOL vencer a One Breath Gaming. Essa grande final acontece só no dia 4 de setembro, no mesmo dia da final do CBLOL. Na Turquia, a Nazr bateu o Galácticos por 3-0. E no clássico contra o Beşiktaş, o Galatasaray levou a melhor. A final será também no dia 4 de setembro. Na Liga Latinoamérica, a Estral, do ex-Flamengo B-Boy, eliminou a Furious Gaming e vai fazer a grande final da LLA contra a Infinity de White Lotus e o brasileiro Von. E para encerrar, lá na Oceania, os meninos da Pentanet vão tentar defender o título de campeões no dia 31 de agosto.